Don't think you've won! The power held by the most elite is what rules over our society. It's vexing that I have to use this on some foolish brats. But I will educate you through and through! He's still gonna come at us? Did you hear that, Shido? No way! He's even stronger now? Die! Agora sim, estamos tendo a experiência completa da batalha contra o Shido em sua última forma. A Futaba já percebeu a dificuldade que vai ser isso, então ela nos deu o seu super buff e isso vai ser muito bom. Agora eu vou diminuir a sua defesa, Shido, porque assim, nós com o super buff da Futaba junto com o Rakunda em você. Nossa, cara, você vai pros ares agora. Só sinto o Megaton Rage do Ryu daqui a pouco. Você vai ter se arrependido de vir contra a gente. Agora Futaba, usa o seu Freezine e acabe com ele. Nossa, vai dar tanto dano. Ok, foi um bom dano. Isso daria muito menos dano se... oh shit. Eu não sei se... Eu acho que estaca, na verdade. Sim, isso daqui estaca se eu usar o... Matar o Kaj. Estaca os turnos que eu vou ficar, então... Não é das piores coisas que eu acabei de fazer, mas eu poderia ter usado o Megaton Rage para evitar um pouco mais de dano. Mas enfim, Shiro, agora não basta diminuir a sua defesa. Eu vou usar o Charge em mim mesmo e acabar com você no meu próximo turno com o Mataru Kage do Rakunda em você. O buff da Futaba e o Charge, eu vou dar o máximo de dano possível. Não tem como, eu não tenho a menor chance de eu dar mais dano do que eu vou dar agora no meu próximo turno. Agora, a Makoto fez o que podia, ela tava com Fear, então... Pelo menos ela acertou alguma coisa. E o Ryuji, nossa, cara, ele é estrela daqui. Holy shit, foi só falar de você e você brilhou, Ryuji. Maravilha, ok, estamos bem, ninguém aqui tem fraqueza de gelo. Oh shit, não. Fuck, Joker. Ah, droga, vou ter que usar o turno do mono pra tirar o freeze dele. Não tem como usar o Mi Patro. Mas que droga. Ah, fucking Shiro, você acabou de tirar o meu clímax, cara. Eu tava com o Mataru Kage, você com o Rakunda e eu com o Charge. Ah, é bom que o seu Rakunda permaneça no meu turno, que eu acho que vai ser difícil, mas... Ah, shit, cara, mas que droga, eu vou usar o Midorama agora. Por sorte ela acertou de novo, maravilha, boa, Makoto. Agora, Ryuji, dê mais um Megaton Rage nele só pra descontar o que ele fez com a gente, por favor. Ah, fuck, é sério? Não acredito que ele não me deixou usar o meu dano máximo. Ah, cara, eu quero muito usar o dano máximo contra ele, mas... Fuck, ele acertou o Weak no Mona. Ele vai usar mais um Fall Breath. Droga! Logo na Makoto. Ok, calma. Eu posso usar o Revolution, mas não. Vou usar o Rakunda de novo. Eu não tô nem aí. Você vai ficar com esse Rakunda com essa sua defesa baixa. Nem que seja a última coisa que eu faça, que eu não consigo acertar você com o Joker, mas com o resto das pessoas. Você vai continuar tomando dano pra caramba. No turno do Ryuji, eu vou usar o Mataru Kage. E, por enquanto, no turno da Makoto, eu vou usar o Maroku Kage, porque assim eu mantenho minha vida segura. Ele daqui a pouco deve estar soltando um super dano, então... É bom manter seguro. Oh, shit. Não, era pra eu ter usado o Mataru Kage. Tinha esquecido que eu não tava com... Ah, fuck, ele ainda deu Fear no Ryuji agora. Shit, ele acertou a fraqueza no Ryuji agora. Eu não sei como, ele não deu tanto dano, mas... I'll take it. Ainda bem que eu não usei o Mataru Kage. Ele teria usado o Mataruno e eu teria perdido meu turno no Ryuji. Ok, agora eu já tô com um Charge. Eu vou usar o Mataru Kage. Então, agora voltamos a estar onde estávamos com o Charge, Mataru Kage e ele com o Rakunda. Eu só preciso sobreviver que ele não deu de Kage. E a gente continue com todos os buffs que temos, assim eu vou conseguir dar o máximo de dano que eu quero dar. Por favor, me deixa dar esse dano, Shiro. Quer dizer, eu não tenho que pedir isso pra você, né? Você é o vilão, mas... O ataque Merrick agora pra poder poupar um pouco da mana da Makoto e do Mona. Isso deve servir com um pouco do Midorama. Ryuji, será que você consegue acertar? Não, droga. Mas tudo bem, agora é o turno dele. Desde que ele não use o Dekage ou o Dekunda, nós estaremos bem. Ele acertou a fraqueza da Makoto. Na verdade, não foi a fraqueza, ele só acertou o crítico. Agora eu diminuo essa... Ah, fuck, cara. Eu só espero acertar. É o meu turno agora? Não, ok. Ele não deu uma Sai... Aliás, ele não deu o Dekage nem o Dekunda. Então, é nossa vez de dar o máximo de dano possível. Já temos o Charge, temos o Mataru Kage e ele está com o Rakunda. Ué, não! Ah, fuck, eu não acredito que eu nem fiz clique nisso. Eu não acredito que... Ah, fuck me. Eu tinha tudo nas mãos. Era só usar o... Ah, Ratchet, fuck.
Não, eu sou meu próprio inimigo aqui, cara. Esse cara já teria perdido uns 800 no mínimo de HP se eu não tivesse feito essa cagada. Estratégia. Esse é um jogo de estratégia, mas... esqueceram de mencionar que é um jogo de atenção também. E agora lá se vai nosso Mataru Kaja. Fuck me. Eu não sei nem se o Charge vai permanecer agora. Acho que não. Acho que eu já perdi muitos turnos com o Charge e... agora lá se vai o Skull também. Eu não tenho certeza se o Charge permanece pra mim pra sempre, até eu dar a próxima skill de dano, mas eu não tô nem aí. Eu vou usar ela agora, mesmo perdendo uma trocagem, talvez o... Holy shit, ok, não. Esquece que eu falei, eu não perdi o Charge. Acabei de sair daqui, senão eu não teria dado tanto dano assim com o Riot Gun, mas... se eu tivesse com uma trocagem seria tão diferente, mas tão diferente... Eu tô ressuscitando você, Ryuji, pra isso mesmo. Agora, com a Makoto, acho que seria mais inteligente aqui nós darmos o Mediarama, porque, assim, ela tá com mais mana do que o Mona. Quero permanecer com a Mona de... a mana do Mona, o SP do Mona, pra usarmos o Mediarama numa situação muito crítica. Agora, matar o Kaja de novo, vai aumentar nosso ataque, por favor. Não dê um de Kaja, cara. Ah, droga, ele perdeu o Rakunda. You will regret your actions. You angered me for the last time. Holy shit, isso que ele acabou de fazer é dar ele 3 turnos nesse round. Geralmente é um de buff, outro de debuff, e em seguida de um Almighty Damage que vai nos ferrar demais. Por sorte, ele não nos deu um Rakunda. Eu não sei nem se ele tem um Rakunda, mas agora eu só preciso torcer pra sobreviver, que eu não tô com vida de... Holy shit. Eu não acredito que todo mundo sobreviveu a isso. A Futaba vai aumentar nossa defesa agora. Como se realmente fosse necessário. Muito obrigado, Futaba. Eu realmente tava precisando disso. Mas eu acho que agora é a hora necessária. A hora ideal pra usarmos o Mediarama. Ou Mediarama, na verdade. Então... é com você, Mona. Lá se vai. Seu último Mediarama. Não que eu não tenha item de SP, mas... bom, é um saco perder turno pra poder usar item de SP. Então... vamos tentar vencer o Shido nessa forma. Apenas com isso de SP no Mona. Agora, eu provavelmente vou ter que trocar ele pelo Yusuke ou pela Eno, provavelmente pelo Yusuke, porque ele tem bastante dano físico. Holy shit, ok. Droga, cara, eu poderia ter dado mais dano. Ele vai dar um Inferno. What the fuck? What? Ok, você não deu tanto dano assim quanto eu esperava. Shiro, Inferno é uma skill muito forte. Na verdade, ela é a skill do Surt, se eu não me engano. E é a skill de fogo mais forte que tem. Você só deu isso de dano. Ok, eu tô começando a suspeitar de você, Shiro, mas... eu odeio quando... os meus companheiros de equipe ficam com Fear, ainda mais do que o Joker, porque é importante nós tirarmos isso antes que eles tomem muito dano e puta merda. It seems you still don't understand what happens when you defy me. I will destroy you with my own two hands. Ok, isso não é um bom sinal. Da última vez ele não tinha usado a Tarukaja, então pode apostar que ele vai dar muito mais dano agora. E agora ele vai usar o... Trident Wave, holy shit, por favor, aguentem firme, eu tô com mais vida agora, então... ok, todos somos bem, todos somos bem. O Ryu está nas últimas, mas ele cometeu um grande erro, não tirando seus debuffs. Então, com sua defesa diminuída, matar o Kaja nosso e o meu charge, Shiro. Esse pode não ser o golpe que vai te derrotar, mas pode ter certeza que eu estou descontando tudo nele. É... deu bastante dano, cara. Ele já tá nas últimas dessa vez, é de verdade. E essa é a última forma do Shiro. Tudo que eu preciso agora é curar todo mundo pra poder nos manter com uma boa saúde. E... ah, fuck. Eu vou tentar usar mais uma vez o Mideirão. Shit! Droga, eu tenho que tentar manter a vida de todo mundo, então... Yuji, aumente a vida do líder pro máximo. Ele tem que sobreviver o máximo possível. Agora é o turno dele. Por favor, aguenta o Fear Joker. Ok, ele está bem. E eu... ah, droga, não, por favor, não acerta isso. Beleza, tudo que eu quero aqui é terminar isso, como o Shiro disse, com as minhas próprias mãos. Então, eu espero que vocês não se importem se eu levar um pouco mais de tempo pra isso, podendo passar as vezes dos outros do meu time. E eu acho que eu tenho, na verdade, a persona ideal pra acabar com isso. Thanatos Piccolo. Cabe com o Shiro de uma vez por todas, usando Doors of Hades. Isso vai dar muito dano. O Almighty Damage do Thanatos. Ok, what the fuck, você não matou ele? Ok, eu realmente não queria matar ele com o Mono, seria muito anticlimax, então... não liguei muito pra isso, tá? Vou continuar passando de turnos pra poder acabar com ele com as minhas próprias mãos, como eu tinha dito, igual um personagem anime. Então agora sim, estamos com a saúde boa, a não ser que ele dê um Tarkaj, um Rakunda em nós e...
sei lá, o Triton's Wave, nós estaremos bem. Agora com o Matarukage do Ryuji principalmente, não tem como eu perder agora, ok. Já foi o turno dele, ele vai dar o muro no Mona, ou seja, estamos bem. Esse é o nosso turno, Shiro, dessa vez é de verdade. Depois de tudo isso, eu espero que você goste de um Almighty Damage com força total direto do demônio de Persona 3. Thanatos, vamos acabar com o show com o Door of Hades. Lose. For causing countless mental shutdowns in others, you will atone with your life. Don't you got something to say to our leader before you go passing out? Yes. I acknowledge that I incriminated you on false charges. I did it to protect myself. I'm so sorry for what I've done. It feels as though it's been quite some time since I have felt sincerely apologetic. That may be good. So, I've been defeated. Sir! No. Did they succeed? Hey! Yes, sir. Will I really be able to kill the Phantom Thieves if I take that? According to Wakaba Ishiki's research, temporarily collapsing a palace will take down anyone inside it as well. The abrupt nature of the collapse means they will be unable to escape without extreme luck. However, the only way to purposely erase a cognitive world is by halting biological activity. In other words, this medicine will temporarily kill you. There are great risks involved. Anything will do! Give it to me! Huh. Now, they're done for. How reckless of him! We must be sure to transfer him at once if anything goes wrong. Ship? I must steer this country. If I don't, who will? What's arrogance? I... What the? Huh? An explosion? But we haven't taken the treasure yet. We'll talk later! Come on, let's grab the treasure and run! Huh? Didn't we come from this way? We can't get through like... What is happening? Hey, Oracle! The ship is exploding, but why? What kind of sloppy explanation is that? I don't know what's
something might have happened to Shido in the real world. What do you mean, something? I don't know! Standing around here isn't going to help! We have to run! Oracle, are there any other escape routes? I'm looking, but... what about that way? No! Our path! Still, where else can we go? Crap! This side too! Are we... sinking? We are not gonna die like this! Just gotta get there. It's too far. We won't reach it in time. I got this. Huh? Hang tight. I'll nab the boat. No. Ryuji! It's now or never. Here it goes! We're back! Ryuji! He didn't... make it out. We gotta go back! That's impossible. This isn't funny at all. He was our fastest runner, too! So, this is the treasure. It's a legislator's pen.